Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui na aula de reforço do tio Cláudio. Como vocês podem ver na tela, está escrito aí, ó, leitura e prêmio. Acertou, errou. E aqui nós temos uma palavra, tá bom? Você que está aí do outro lado da telinha, você já pode ir tentando ler essa palavra aí. Eu vou chamar aqui alguns participantes e quem conseguir ler essa palavra vai ganhar, sabe o quê? Vai ganhar um pirulito. Pode parecer coisa simples, pequena, mas isso é muito significante, tá bom? A intenção aqui é ensinar a ler e escrever. Mas quem acertar vai levar um pirulito para adoçar a vida. Vou chamar aqui a primeira participante, que é a Taila. A Taila vai ler essa palavra. Que palavra é essa, Taila? Pode chegar mais para pertinho e tentar ler. Como? Liquidificador. Acertou. Pode levar seu pirulito, tá bom? Olha aí, ó. A primeira participante acertou. Agora eu vou chamar a segunda pessoa para ler essa expressão aqui, ó. Que são essas duas palavrinhas aqui, ó. Quem acertar, como já foi combinado, vai levar o pirulito. Nós chamamos aqui a Daniele e a Daniele vai tentar ler essa frase aqui, a segunda frase. Pode chegar mais pertinho, Daniela. Vamos dar um tempinho para ela. E você que está aí do outro lado da tela, já pode ir tentando ler. Eu vou contar aqui até 10, tá bom? Se eu conto, vou contar até 10 para ela ler essa palavra aí. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Você consegue ou não? Não. Ela não consegue, então eu vou chamar outra pessoa. Próximo. Próximo participante, vamos lá. Vê se você consegue ler esses dois nomes aqui, tá? Ó. Pode chegar mais para pertinho aí. O tempo está encerrando. Ah, o tempo está encerrando. Vamos lá. Sabe ou não sabe? Senta lá. Próximo participante. Próximo participante, pode ler. Olha, pessoal, ele não conseguiu, então ele vai sentar e vou chamar outra pessoa. Próximo. Vamos lá. E aí? Sabe ou não? Então vamos sentar. Tá difícil, pessoal. Eu tenho certeza que você que está aí do outro lado da tela já conseguiu ler.
próximo participante. Ela não conseguiu, ela só conseguiu ler a última palavra. Vamos sentar, vou chamar outra pessoa. Vamos lá? É choro rural? Ó, rural tá certo, agora esse outro que tu falou aí não está. Esse X aí, ele não tem som de X, ele tem som de outra letra. Vou dar aqui uma dica. Não consegue? Então vou chamar outra pessoa, tá bom? Próximo participante. Vamos lá, Ludmila. Ainda não. Vamos chamar outro participante. Olha, pessoal, o liquidificador, tá? Já foi lido, mas essa expressão aqui ainda não conseguiram. Vou chamar mais uma pessoa aqui. Vou chamar aqui a Taila. Vem aqui, Taila. É jogo rural? Como? É jogo rural? Não, não é. Vou chamar outra pessoa. Vamos lá. Vem ou não vem? Vamos lá então. Lixo dourado. Não, não é. Olha, pessoal, vamos lá. Olha, pessoal, tá um pouco difícil, mas eu vou chamar outra pessoa aqui. Exílio rural? Como? Exílio rural? Ainda não. Rural tá certo. Então, veja bem. Bem, pessoal, a leitura aqui, ela não foi muito bem sucedida, né? Como vocês viram, a palavra liquidificador foi lida, a palavra rural também, mas muita gente se engancharam nisso aqui. Então, vou tirar aqui a dúvida, veja bem. Nessa palavra, a letra X, ela tem o som de Z. Esse E aqui, que recebe o acento circunflexo, é a sílaba mais forte e tem o som semifechado de E. Então, o E com acento circunflexo, eu vou ler E. O X com O, Zó. E o D com O, Dó. Então, essa palavra vai ficar êxodo rural. Certo? Êxodo rural. Como eu disse, na palavra êxodo, a letra X tem som de Z. E a última letra O tem um som fraco de U. Por isso a gente lê êxodo rural. Certinho? Então está aí. Espero ter ajudado. Um abraço. Que Deus abençoe a todos. E até o nosso próximo vídeo.